tudo bem? Bem, graças a Deus. Oi. E aí, tá vindo de onde? Estamos vindo de Diamantino, Mato Grosso. E como que foi a viagem nesse estradão aqui até Goiânia? Graças a Deus foi tudo bem. Saímos ontem, chegamos aqui com a glória de Deus. Muito feliz, muito expectativa para a conferência. É a quarta que eu venho, é uma honra e glória de São Jesus, vai dar tudo certo. Espero receber muito de Deus. Como que foi a experiência da última vez e qual as expectativas para essa vez agora? Foi maravilhosa. Cada ano que a gente vem para receber o renovo de Deus mesmo, né? Com a expectativa de levar algo para a nossa cidade, algo de novo nossas crianças, né? Que se encargam do coração que Deus colocou para nós, no nosso coração com as crianças, né? Vindo de onde? Diamantino e Cuiabá. Estou vindo de Várzea Grande, da igreja do Imperial Jardim, do Jardim Imperial. Vim de Cuiabá e de Diamantino. O que você me fala da viagem? Foi bacana? Foi cansativo? Foi boa, cansativa. São acho que 13, 14 horas de viagem, mas foi. Vai valer a pena, com certeza. E as expectativas aí? São boas, conferência de Radicais Kids, nós estamos com expectativa muito grande, sabemos que as crianças é o rebanho mais precioso que nós temos e viemos com as mulheres para serem capacitadas a trabalhar com esse ministério de Deus. Estamos vindo de Cuiabá, a igreja participação do plano. Nosso trabalho de criança é tão importante, irmãos. As irmãs que estão trabalhando e apacentando crianças têm que saber disso. Vocês estão mais perto do coração de Deus. Queremos sair cheio do Espírito Santo daqui, renovados. Eu acredito que Deus vai liberar um mover sobre nós, né? Uma unção fresca sobre nós, porque nós estamos com o ministério ali novo, nós já temos uma equipe de mulheres empenhadas. Estamos, assim, alegres por poder estar aqui participando deste evento tão maravilhoso, né? A gente está esperando muito receber a unção dobrada nesse congresso, né? Para chegar lá e ministrar na vida das outras irmãs que ficaram, né? A princípio já deve ter mais de 10 mil pessoas lá dentro, né? Porque no site está falando que cabe 15 mil pessoas. Mas o nosso alvo era vender mais de 10 mil ingressos. E você vai pregar sobre o meu amor. And you will see the same
você verá o mesmo poder que você tem visto na história, nas histórias desses livros. So I was going quietly to the church building. E então eu ia lá de maneira bem quietinha até o prédio da igreja. With my pajamas. Eu estava ali com os meus pijamas. And I took a chair. E eu pegava ali uma cadeira. And I put the chair behind the pulpit. E eu colocava uma cadeira atrás do púlpito. And I climbed on the chair. E eu subia na cadeira. And there was nobody there, just empty chairs. E não havia ninguém lá, eram só cadeiras vazias. And I began to preach to the empty chairs. E eu começava a pregar para as cadeiras vazias. Not a single chair got saved. Not one chair became a Christian. Nenhuma daquelas cadeiras se converteu. Paz e a graça, tudo bem? Tudo bem. De onde você veio? Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Qual que é o teu nome? Caroline. E Caroline, quais as expectativas para esse grande evento de hoje? Nossa, meu coração está cheio de expectativas para o que Deus tem para fazer aqui. Eu também estou vivendo uma grande emoção estando aqui. Foi um prazer falar com você e que Deus te abençoe hoje e sempre. Eu vim de Itanhaém. Itanhaém, Litoral Sul. Quais as expectativas para hoje, para esse evento? Muita bênção, são sobre as nossas vidas, sobre a vida das crianças. É o seu primeiro evento ou você já participou outras vezes? Aqui em Goiânia é a primeira vez. A expectativa é muito grande mesmo. E aí, de onde que vocês vieram? De Brasília. Quais as expectativas hoje para o evento? Nossa, sim. Assim, está sendo muito emocionante, né, participar desse evento da multiplicação, né, que é um marco, né, na videira. E para os Radicais Kids, o que, que você está achando assim, pela sua idade, para esse grande evento? Como que você está se sentindo? Acho fácil. Como vocês podem ver, tem muitas pessoas, olha, a bênção é muito grande, de muitos lugares. A bênção vai correr aqui hoje. Agora estão anunciando os lugares, os estados. Vamos nos alegrar. Quem aqui veio, quem mora fora do Brasil, dá um glória a Deus. Oh, tem alguns. Glória a Deus. Agora eu preciso de silêncio. Glória a Deus. Nós
Nós somos uma geração profética. O que você está vendo é avivamento, é mover do céu. Você está vendo é o Espírito de Deus movendo. Não é obra humana, não é obra de homem, não é obra que alguém está fazendo. Isso é obra do Espírito Santo está realizando nesse dia. Feche seus olhos pelo instante. Pai, nós declaramos hoje que o teu reino vem, que a tua vontade é feita na terra como ela é feita no céu. Pai, nós oramos hoje, dá-nos mais obreiros para essa seara. Envia-nos, ó Deus, mais mulheres, irmãs, com este coração e com este encargo. Ó Deus, para que mais e mais crianças sejam alcançadas e essa geração seja tocada pelo teu poder. Pai, nós cremos que esse país vai ver avivamento nesses dias surgindo no meio das crianças. Profetizamos hoje, ó Senhor Deus, novo tempo, nova história. Pai, no próximo ano declaramos, vamos crescer ainda mais e avançaremos ainda mais. E será isso glória para o teu nome, para bendizermos o teu nome, para o teu engrandecimento, ó Senhor. Porque não é obra de ninguém, é obra do Senhor, e a ti pertence tão somente toda honra, toda glória e todo louvor pelos séculos dos séculos. Aleluia. Deus estava